saindo de Campos do Jordão. Nós pegamos várias estradas pequenas, vários desvios, né? E acabou realmente tornando bastante cansativa a estrada. O Google Maps originalmente ia jogar a gente numa estrada de terra e tivemos que fazer um desvio, né, para poder ficar no asfalto. Mas vale a pena, a estrada é muito, muito bonita. Trechos muito bonitos aqui da estrada. Como vocês podem ver aqui, essa fazenda ladeada de ipês brancos e roxos. Muito bonito. Pois é, amigos, estamos aqui na entrada de São Tomé das Letras e ainda, por incrível que pareça, ainda tem barreira sanitária aqui. Então só entra quem tiver uma reserva em hotel ou camping, coisa assim, tá ok? Então para quem estiver planejando vir para cá, tenha atenção para isso aí, né? Acredito que isso deva terminar logo, mas ninguém sabe, né? Então a situação aqui é essa. Estamos aguardando aqui a confirmação do camping, do nosso camping. Fizemos a reserva agora e estamos aguardando. Amigos, estamos aqui em São Tomé das Letras. Chegamos ontem por volta de 4 horas da tarde, não pudemos fazer nada. Mas agora encontramos um casal lá no camping e estamos indo junto para um lugar, acho que é Cachoeira da Borboleta, não sei o que da Borboleta, né? E nós estamos indo junto lá, parece que ele já conhece o caminho. E começamos a nossa viagem aqui por São Tomé pelas atrações, né? Por esse local aí. Vale das Borboletas. Vale das Borboletas. Ah, tá aqui. Já tá cheio de gente aqui. Não é bem o estilo que a gente gosta, não, mas tudo bem. Vamos seguindo. Like a bird on a tree,
I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoor, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me. Olá, amigos, estamos caminhando aqui na área da Cachoeira da Borboleta. Na verdade é um complexo turístico, né? Com estrutura bem bacana, com passarelas, acessibilidade para pessoas com baixa mobilidade, né? Muito bonito. Infelizmente tem gente demais. Imagina isso aqui num feriado. Isso aqui deve criar congestionamento aqui. Mas é bem bonito, viu, gente? Muito bonito mesmo. Vale a pena conhecer. Aqui em São Tomé das Letras, complexo turístico da Borboleta, ou Cachoeira da Borboleta, alguma coisa assim. Vale da Borboleta, amor. Vale da Borboleta. Isso. Pois é, amigos, hoje ainda estamos aqui em São Tomé das Letras e viemos visitar uma atração aqui, que é o tal de Poço Azul. É um buraco, uma pedreira, né, que tem uma água bonita e tal. Diz que é muito bonito, mas quando chegamos lá estava cheio de carro já estacionado, provavelmente muita gente, e tinha que andar ainda 500 metros para chegar lá. Esse sol escaldante aqui, realmente, não... acho que a gente tá ficando é velho, sabia? Não tá mais querendo fazer esse tipo de aventura, não, mas faz parte. É isso, amigos, é bem interessante aqui, uma paisagem bem diferente. Tá, tudo bem. Olha aí, amigos, estamos aqui na
famosa ladeira do amendoim. Eu coloquei o carro aqui, olha aí, o carro em neutro, né? E olha só, nós estamos voltando. Tá? Eu não posso desligar o carro porque o automático não aceita, mas estou aqui no neutro, ó, como vocês estão vendo, e o carro está subindo. Ó. É muito engraçado. Oh,